Feira de Caprinos e Ovinos de Itabira, Pernambuco, pessoal. Curta, compartilhe. Ele é 7,5 ali, pessoal. 7,5 o moi, beleza? 7 mil reais, 500. R$ 650 o bode ali, ó. 650. Vamos lá, curta, compartilhe. Vai. Bom. Qual a pedida, senhor? 550 aqui, né? Bora. Quanto? 280. Ah, 280 aí, pessoal. 280. Beleza? Curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos lá. Vai. Sai de Paulinho, ó. E aí, Paulinho? Beleza? O reguinho é. Prefiro 400 dele. Se alguém ver aí e tiver o pareio dele, eu compro. Beleza. Parear. Tô vendo ele, tô querendo parear ele. Se alguém tiver o pareio dele. É melhor procurar parede. É. Vai. Tô pedindo 400 dele, tem o preço vender. E aparecendo o pareio dele, eu compro também pelo valor. Bom, né, pessoal? Se alguém ver e tiver o pareio dele. Beleza. Esse soltar aqui, pô. Tem dois cabras. 600. 600 ajuda. Isso aí, curta, compartilhe, vamos lá. Valeu, Paulinho. Olha, e aí? Bons, pessoal. E as pedidas aí? 1.050, né? 1.050, pessoal, é a pedida nelas, beleza? Mojadinha e três solteirinhos. É isso aí, vamos lá. Curta, compartilhe. Olha, 650 o carneirão lá. Ei, ó, cara, o carneiro tá lá. 650 esse carneirão. Beleza? Olha. Vamos lá. Olha aí, pessoal, como tá a feira hoje. Feira de caprinos e ovinos. Tá cheia, viu, gente? Olha. Vamos lá. Tá cheia aí, viu, pessoal? Vê aí. Olha aí, pessoal. E a pedida aqui, o senhor pode dizer? 450. Aí, 450. Né? Paredinha, tudo de primeira aqui. Beleza. Olha aí. É isso aí, pessoal. E vamos seguindo aqui. Olha. Obrigado, quanto foi? Agora é uma mentira de mim da vista da gente, é uma mentira. Mas vai lá olhar onde eu deixei que eu segui. Você entendeu? Grossura do pescoço, vai. Vê aí, ó. Cadê o senhor? Olha, pessoal. Quanto sim a pedida? R$ 2.500 e R$ 2.000, isso aí, pessoal.
rapaz. E aí, duas máquinas. Vê se presta. Vai vendo. É isso aí, vamos lá. Olha. E aí, tudo bom? E aí? E aí, Elson, beleza? Beleza. E as pedidas aí? 1.100 e 150. E as 70 aí, as galinhas? 70 as galinhas. Pessoal, curta, compartilha, inscreva-se no canal e vamos seguindo, viu? Vamos lá. Tem mais esse, pessoal, pra mostrar aí, olha. Vê aí, se presta. Olha. E a pedida, senhor? 850. 850, pessoal. 850, beleza? 850. Vamos lá. Olha. 300 conto. Bom, né? E a pedida aí? A 1.400, pessoal. 1.400 aí. Vamos lá, curta, compartilhe. Valeu, obrigado. Simbora. É isso aí, pessoal. A pesquisa foi rápida. Não gosto de me prolongar muito na feira de capim e ovinos. Aliás, eu nem filmo, né? Mas me arriscar aí pra ver se o conteúdo gera visualizações. Acabar por aqui. Tô finalizando o vídeo aqui falando de JP Rações, pessoal. Aí o Pedro, 87-8100-9286, pessoal. Todo tipo de ração aí, pessoal. Caprinos, ovinos, bovinos, suínos, aves, ok? Eles são lá da Paraíba e fazem entrega aqui em Pernambuco, viu? JP Rações. Contamos também com o nosso patrocinador Agrotec, pessoal. Perfurações de poços e placas solares. A sede é lá em São José do Egito, beleza? 90% da sua conta de energia é cortada aí, viu? 90%, até 90%. Financiamento facilitado em até 72 vezes e 180 dias para começar a pagar. 87999891100 e 87999891001 para você ter aí o serviço da Agrotec na sua chácara, sítio, enfim, pessoal, residência. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Seu Genesi do canal Genesi Titânico encerrando. Forte abraço, pessoal. Até mais e fui!